aí o bispo continuou aqui, Maceió. É uma grande honra tocando aqui com vocês, com essas putas bandas. E agora a gente vai levar um som, que foi o som que nos lançou. Aparecemos na Road Crew a primeira vez. Vamos lá. Thank you.
Esse próximo som gerou um novo merchan pra gente, que é essa camisa aqui que eu tô vestindo. Quem tiver interesse depois, a gente vai estar ali na banquinha vendendo. Tem os CDs também, vamos fortalecer, galera. Porque a minha banda não é daqui não, viu? Ralaram muito pra chegar aqui hoje. Quero agradecer a cada um deles. Meu amigo Denis, de Natal. Tá de virote aí. Nem dormiu pra estar aqui hoje. Marquinho também, de Natal. Integrante da gente, grande baixista. Marco Melo, conhecido como nosso Caveirinha, de Recife. Wagner Campos, nosso batera também de Recife. E eu, Daniela Serafim, aqui de Maceió.
Esse próximo som, galera, ele tem um videoclipe e ele retrata muito bem a ansiedade, a depressão, o pânico, e que muitas vezes a gente não enxerga no outro e também não enxerga na gente. Então, é mais um aviso de alerta, autocuidado. E coloquem lá no YouTube. Invisible to you! We'll be right back.
bem, tá carregando. Aí tá muito cheio. Galera, agora eu quero chamar uma participação muito massa de um grande amigo meu. Nosso grande amigo. É mais meu do que seu, viu? E a gente sempre faz esse intercâmbio. Eu sempre faço participação com ele. E essa é a primeira vez que ele vai fazer com a Invisible. E eu quero chamar meu amigo Pedro, da Pure Hate. E da Carniça. Você é deprimido. Que a gente fez a nossa versão. Quem aí curte o Black Sabbath? Mas essa é a versão da Invisible. Vamos lá. Thank you.
Tamo junto. Eu que agradeço, amigo. Obrigadão. Se não chamar, ele salve. Parabéns. Tudo bem. Galera, esse é o nosso último som. Quero agradecer a vocês mais uma vez por estarem aqui. Muito obrigado, isso é muito foda, muito importante pra gente. A todas as bandas que vão tocar, eu tô muito feliz que é a terceira vez que eu faço show com o Nervo Tenho. Tô muito feliz, minha terceira banda tocando a terceira vez. Então, muito obrigada a cada um de vocês. Obrigada ao Irlan pela casa maravilhosa de sempre, que sempre apoia a gente. Isso aqui não seria possível. Ao Vitor, que tá com a galera da tour, muito foda. A todas as bandas, a cada integrante. Ao Cis, nosso produtor, que veio dessa vez pra cá, é o responsável por todas as nossas artes e lyrics vídeos. Muito obrigada, agradecimento a cada um de vocês. E a minha banda, que veio nessa estrada, agradeço demais por tocar com vocês, por estar com vocês. E é isso, galera. Nosso último som. Torcepe!
Vou juntar aqui para fazer uma foto.